Boa tarde, Eli. Boa tarde a você Boa que nos tarde. acompanha nesta segunda-feira, feriado 1 de 7 de setembro. Você também esteve lá no desfile olhando os bastidores da política. Correto. Constatamos protestos e explicações por parte da representante do governo do estado do Piauí, a vice-governadora Margarete Coelho, que também falou sobre filiações ao seu partido, ao Partido Progressista. Em tempo real. No lado da Marechal Castelo Branco, destinado ao desfile de 7 de setembro, civis, militares, autoridades e um grande público festejaram a independência do país. Mas do lado oposto, na via paralela, espaço foi para protestos. O protesto de hoje é apenas um ato para que a gente possa exercer a nossa cidadania. Hoje, numa data tão importante que é o 7 de setembro, que é a independência do Brasil. E hoje a gente juntou com os concursados do Corpo de Bombeiros, que não foram chamados até hoje pelo governo, para demonstrar a nossa indignação, para a gente manifestar mais uma vez que o piauiense também está atento, que o piauiense também está indignado com essa crise política, com essa crise ética, contra essa roubalheira, contra essa corrupção. No palanque das autoridades, o governador Wellington Dias foi representado pela vice, Margarete Coelho. Representado no desfile e na resposta aos protestos. A vice-governadora considerou normais os protestos paralelos ao desfile cívico-militar de Teresina. Para Margarete Coelho, representam o fortalecimento da democracia no país e no estado. Completamente democrático. Democracia é isso, é possibilitar que todos participem e que todos se manifestem. Principalmente como nós vemos aqui, um manifesto respeitoso, firme, veemente, mas respeitoso. Então isso é muito importante. Isso é democracia madura. Margarete Coelho, ao lado do secretário Fábio Abreu, também falou de filiações partidárias. E até convidou o deputado Fábio Abreu para trocar de partido. O PP está convidando muita gente para se filiar. É um convite, mas a gente está também, por outro lado, procurando fortalecer o PTB para essas próximas eleições. Estamos na busca de novas filiações, organizar o partido para termos essas novas filiações. Nós vamos ter filiações muito importantes em todos os municípios do Piauí. O PP vai terminar esse ano com filiações muito importantes e se preparando para oferecer para a sociedade um grande cardápio, vamos dizer assim, de nomes para que possam escolher. Nós vamos oferecer os melhores nomes, cumprindo a obrigação que o partido tem de ser o primeiro filtro, né, com relação à ocupação de cargos públicos. Trazer nomes que a sociedade possa escolher com tranquilidade, nomes de ficha limpa, pessoas que têm realmente o que oferecer.